E esse é meu papai. Peppa Pig. O dia tradicional. A Peppa e seus amigos estão na escolinha. Eles estão vestindo roupas de diferentes países. Hoje é o Dia Internacional, quando nós celebramos todos os países do mundo. Viva! A Peppa está vestida como a França. Eu sou a França. O George é a Rússia. Pedro, os Estados Unidos. Iha! A Zoe é o Japão. Konnichiwa. A Suzy é a Holanda. Os países do mundo fazem. Eles cantam juntos a canção da harmonia. Viva! Viva! Eu gosto de cantar. Eu também. Todos vocês lembram da letra? Sim, sim, Madame Gazela. Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia. E mais tarde, nós vamos cantar para todas as mamães e papais. É hora do recreio. Divirtam-se e brinquem todos juntos. Todas as crianças estão brincando no parquinho. O Reino Unido está no escorregador. A França e a Suíça estão nos balanços. A Alemanha está brincando de amarelinha. Um, dois, três... Estados Unidos, Rússia, Espanha e Grécia estão na caixa de areia. Estão fazendo um grande castelo de areia. Iha! Aqui está Holanda e Japão. Agora é a nossa vez na caixa de areia. Por quê? Porque vocês tiveram a vez de vocês. Vocês podem brincar no escorrega agora. Mas nós queremos brincar aqui. Puxa vida, não há espaço suficiente na caixa de areia para mais de 4 países. O que está acontecendo? Agora é a nossa vez na caixa de areia. Mas nós estávamos aqui primeiro. A Suzy está sendo um pouco mandona. O George começou, tá? Deixa o George em paz. Ele é pequeno, Suzy. Alô, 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 alô? Mas que barulheira toda é essa aqui, hein? Ney. Eles estão querendo nos empurrar para fora da caixa de areia. Não, não estamos. Sim, estão. O George começou. Estão sim. Puxa vida, os países do mundo não estão brincando muito bem juntos. Paz e harmonia no mundo. Oh, que barulho é esse? Oh, não. Os países estão brigando. Nós queremos brincar também. Só vocês brincam. Nós podemos sim. Isso não é justo. Não, não é. Isso eu não, não é queremos justo. Brincar aqui. Vamos brincar. Pare de discutir. Suzy, você está sempre dizendo às pessoas o que fazer. Não, eu não estou. Ela sempre faz isso. Crianças, crianças. O que aconteceu? Estados Unidos, Rússia, Espanha e Grécia não compartilham a caixa de areia. A Holanda está sendo mandona. Você que gosta de mandar. Já é o bastante. É assim que acham que os países do mundo se comportam? Ah, não é? É claro que não! Desculpa, Madame Gazela! Olá! Todos os pais chegaram. Como está indo o Dia Internacional? É... não muito ruim. Excelente! Lindo! Nós agora vamos cantar a canção da harmonia. Paz e harmonia! Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia no mundo inteiro. Paz e harmonia. Viva! Essa foi uma maravilhosa manifestação de união. A Peppa e seus amigos adoram cantar juntos em harmonia. Todos os países do mundo adoram cantar juntos em harmonia.